A senhora que é a Dona Maria? Sou. Ah, eu conheci a senhora, mas conheci a senhora porque a sua filha fala muito, muito claro, com todo o amor da senhora. E ela sempre que pode, ela toca no seu nome, sabe? A senhora tem quantos filhos? Tive quatro. Teve quatro filhos? É. E só ela que tornou-se cantora? Só ela. E qual é o nome dela? Maria Corrêa de Miranda. Maria Corrêa de Miranda? Mas qual é o nome artístico dela? É Maria Corrêa de Miranda. Esse é o nome de batismo, né? Mas ela é conhecida... A Roberta Miranda! Faz a gente ficar emocionado também, sabe? Ah, meu Deus do céu!
Diz uma coisa pra mim, Roberta. A gente sente e sabe o carinho que você tem pela senhora, sua mãe, que tá sentada ali com... olhando pra você assim, com tanta admiração, olhando pra você, acompanhando a letra da música, com as palminhas, batendo as palminhas, acompanhando o ritmo da música. Roberta, é verdade que você fez uma música pensando na sua mãe? Fiz. Foi a partir dessa música, quando eu tinha 16 anos, que eu disse, bom, eu posso ser compositora, né? Que eu retratei tudo que eu sentia pela minha mãe. Você sabe, todos vocês sabem, a loucura e a paixão que eu tenho por ela. Canta pra gente. Pode. O que eu não consigo entender. Já faz tanto tempo, eu sei, que esperava você. Você veio em forma de nuvem. A força maior me faz crer em eras de tempos antigos. Eu já pertenci a você, Maria, sou sangue, tua carne. Conheço tuas entranhas. Me esconde das grandes ciladas, Maria, me põe pra dormir. Tua mão delicada já falam por mim. Sou tua criança e sem graça, Maria, pra você não cresci. Maria, oculta minha face, às vezes preciso mentir, mas não te escondo as verdades. Teus olhos já falam por mim. Sou tua criança e sem graça, Maria, pra você não cresci. Maria, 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 Roberta Miranda. Roberta, eu queria passar as tuas mãos para que você faça essa entrega desse nosso, nessa nossa cestinha de flores. Com o maior carinho do mundo. Em nome de todas as mães do Brasil. Minha. Pelo amor que você tem para sua mãe, pelo carinho, a dedicação, que é uma coisa realmente admirável na Roberta Miranda. É lindo. Obrigada, viu, mãe? Para você. Aí, nosso aplauso. Roberta Miranda. Obrigado, Roberta. Obrigado. E nós vamos para o intervalo, voltamos já já. Mãe no mundo, onde estiver, como for ou com quem for, é amor que se faz mulher, mulher que se torna amor. Chico Xavier.